Na nossa história, vencemos sempre os desafios cruciais. Por isso temos quase 900 anos de vida. Aqui, quantas vezes desperto nestas manhãs tristes e o pesadelo insiste. Será tudo isto verdade? Ainda verdade? Sustenho o fôlego, aguardando o fim deste intervalo. Agora mesmo à distância, ainda sinto o teu toque e o teu sorriso aquece-me tanto quanto o teu olhar. A tempestade perdura e lá fora a chuva continua a cair, mas recorda-me os dias quentes que ainda estão por vir e a falta que me fazes quando nos encontrávamos. Aqui. Amei-te e amo-te mais do que seja possível imaginar. E procuro-te em todas as ruas e lugares, em todas as casas, por todas as praias e em todos os azuis dos nossos mares, já sabendo que te irei encontrar outra vez. E tudo o que ficou por fazer será feito. E todos os beijos que não demos serão dados. E tudo o que antes foi, voltará a ser. Assim como uma nova vida que se faz, que se irá fazer. Aqui.